uma banda que tá tanto tempo junto, né? Tipo, é como um casamento, né? Como é que continua? De onde vem o entusiasmo hoje em dia? De onde vocês tiram? De onde vocês se De onde que alimentam? tira a força para continuar, é? De Não, onde que deve ser, pô, tira. é interessante. A gente vê as apresentações, elas, sei lá, parecem sempre que é a primeira, a segunda vez que vocês estão tocando junto. É muito entusiasmo, né? Ah, é. A gente no palco é. Acho que a É gente. como sempre fosse a última vez, assim. E descarregando a Pô, falei raiva que era ao terceiro, máximo. falei que era a última. Não, e descarregando a raiva ao máximo, assim. Se a gente tá ali é Entendi. pra extravasar mesmo, assim. É como se fosse o primeiro, como se fosse o último, É a como se melhor fosse. parte de tudo é ali o palco. É Então quando vale a é que você pena. se diverte mais, né? Como é que é? Tipo, vocês nesse momento vocês estão preparando o próximo disco, é isso? A gente tá com o disco pronto, na verdade. A Tá. pré-produção já foi feita, tá esperando a marcar a data do Do estúdio pra estúdio. entrar pra gravar. E esse aí é o lançamento. Qual? Vocês Da lançaram Deck é aqui o esse também? terceiro, nosso, eu acho que é o sétimo. Total. Incluindo Total. EPs. Incluindo EPs. Não, incluindo EP tem mais. Tem oito? Acho que oito. Umas coletâneas que a gente tem um monte, mas. Sexto de estúdio, esse daí chega. Mudou a relação com os fãs, enfim, as pessoas que seguem o som de vocês? Ao Chegada, não, a chegada agora da internet, mas. Sim. Ou você já tinha um fanbase que independente do Ah, que já rolar? tinha. Não, a gente Mas vem você vê uma com. mudança boa, tipo Mas assim, uma teve. apresentação maior para uma meninada, mais nova. Sim, não. Deu uma. Não massificada, mas tem mais gente que tem acesso Ficou mais agora. fácil de achar Ficou mais vocês, né? fácil de achar. É, durante muito tempo o nego não sabia, conhecia o Dead Fish de fita ou de demo de tal, mas não tinha a menor ideia de imagem. Então isso aí também Melhorou muito, sim. melhorou, Hoje em dia entendeu? você digita lá, a gente faz os shows e 2 dias depois o show tá inteiro na internet, assim.